Basílica Histórica de Aparecida, capital Mariana da Fé. Amados devotos, a paz começa com um sorriso, assim expressa Santa Madre Teresa de Calcutá. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. São exatamente 3 horas da tarde. Todo o Brasil reza pedindo bênçãos ao Senhor e se consagra com amor à Mãe Aparecida. A Mãe nos reúne em sua casa e somos verdadeiramente acolhidos neste amor maternal. Uma agradável tarde aos devotos aqui presentes e a você que nos acompanha através da rede Aparecida de Comunicação. Uma excelente tarde. E também os devotos que nos acompanham através do portal A12.com, aplicativo Aparecida e canal do YouTube. Estamos conectados pela fé. Unidos em Cristo com Maria, temos neste instante um momento especial de oração, hora e tempo da graça de Deus para todo o povo, a cada um de nós. No encontro com Jesus Eucarístico, queremos deixar com que o Senhor fale de perto ao nosso coração. Precisamos nos alimentar da sua força, de sua coragem e da alegria que brota da fé e da vida em fraternidade. Quem se encontra com Jesus, encontra-se com Maria, mulher eucarística, mulher peregrina, que continua a nos oferecer todos os dias o seu divino Filho. Com Maria, quem faremos nossa consagração de amor neste instante. Aproximemo-nos da fonte eterna de amor e de salvação, pois ela leva a comunidade a Jesus. Com fé, cantemos para a exposição do Santíssimo Sacramento. Jesus Cristo é o Senhor. Do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu Senhor Jesus Cristo, por amor a nós, permaneceis dia e noite neste sacramento da Eucaristia. Cheio de misericórdia e de amor, esperais, chamais e acolheis a todos os que vêm visitar-vos. Nós cremos que estais realmente presente no sacramento do altar. Nós os adoramos e vos damos graças nesta tarde, por todos os dons e talentos que nos destes, especialmente pela entrega que fizestes de vós mesmo neste sacramento, e por nos terdes dado como protetora Maria, vossa e nossa Mãe. Nós vos agradecemos, Senhor, por nos terdes convidado a visitar-vos neste momento. Nós vos agradecemos pela vossa presença, sempre continuada em nosso meio, pela Santa Eucaristia. Por isso desejamos também amar-vos com toda a inteligência e com todo o nosso coração. Obrigado, Senhor, por todas as Eucaristias que são celebradas em todo o mundo. Queremos, com esta visita de amor, adorar-vos em todos os altares do mundo, onde a vossa presença real neste sacramento é menos reverenciada e mais abandonada. Queremos também vos pedir perdão pela indiferença e pelas ofensas que recebeis neste sacramento. Senhor, tende piedade daqueles que vos desconhecem e não vos respeitam.
Queremos também neste momento vos pedir perdão por não reconhecermos, amarmos e respeitarmos a vossa presença no coração e na vida de cada irmão e irmã, especialmente dos mais pobres e abandonados. Senhor, perdoai a nossa falta de amor, de respeito e de atenção ao próximo, no qual fazeis morada. Queremos ainda, Senhor, depositar em vosso coração misericordioso e amoroso nossa vontade, nossos sentimentos, nossos propósitos e nossa existência, para que sejamos vosso sacrário vivo. Senhor, fazei-nos viver em vosso amor. Por isso, ajudai-nos a transformar nosso coração, nosso pensar e nosso agir. Senhor, que ao receber-vos na comunhão eucarística, possamos comungar também vossas atitudes de amor, de misericórdia, de bondade e de respeito para com todas as pessoas. Senhor, fazei de nós discípulos missionários vossos, no amor, na justiça, na solidariedade e no perdão. Que tenhamos sempre confiança e amor em vós, especialmente nos momentos de angústia, sofrimento e dor, em meio à violência, em meio às guerras, na certeza de que vós estáis presente bem juntinho de nós. Senhor, fortalecei nossa fé e aumentai nossa confiança em vós. Que unidos a vós, ó Jesus, sob a proteção de vós e nossa Mãe Santíssima, possamos ser sempre firmes em nossa fé cristã, comprometidos com a justiça, a solidariedade e a paz. Ficai conosco, Senhor, para que nosso modo de agir seja sinal de nossa fidelidade e comunhão convosco. Enfim, Jesus, nosso Santíssimo Redentor, nós depositamos nossos pedidos, agradecimentos e louvores em vosso coração cheio de amor, na confiança, na esperança e na certeza de que o Senhor os acolha e atenda. Senhor, acolhei nossa oração sincera e fazei de nós um sinal de vosso amor e de vossa bondade para com todos. Temos este breve momento de silêncio interior, silêncio externo, silêncio interno, em que nós rezamos por todas as intenções já depositadas diante de Jesus no Santíssimo Sacramento. E convidamos você para que também envie as suas intenções pelo 0300-210-1210. Rezamos pela grande família dos devotos, que reza e que compartilha a fé. Bênção do Santíssimo Sacramento, Jesus está entre nós. Em Jesus vivemos, nos movemos, existimos e somos. Esta é a hora da bênção. Nossos olhos veem o pão da vida sobre o altar. A Eucaristia é a maior de todas as bênçãos, porque é a grande ação de graças ao Pai dos homens, unidos em Cristo, e a grande bênção que transborda de sua bondade e de seu amor a cada um de nós. Por isso, com fé, cantemos tão sublime sacramento. Pois ante
do céu lhes destes o pão, aleluia. Que contém todo o sabor, aleluia. Oremos, Senhor Jesus Cristo, nesse admirável sacramento, nos deixastes o memorial de vossa paixão, dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Deus vos abençoe e vos guarde, que Ele vos ilumine com a luz de sua face e vos seja favorável, que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga paz, que Ele vos dê a saúde da alma e do corpo. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de nós para nos defender, esteja em nossos corações para nos conservar, que Ele seja o nosso guia para nos conduzir, que nos acompanhe para nos guardar. Olhe por nós e sobre nós, derrame a sua bênção. Ele que vive com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nosso louvor, nossa gratidão a Jesus por ser este Deus que cuida e nos ama. Saudemos Jesus. Viva Jesus Cristo! Viva! Viva nosso Redentor! Viva! Viva o nosso Deus! Viva! Jesus retorna ao tabernáculo, ao sacrário, e temos esta grande certeza de que nos ama infinitamente. Cantemos. Meus queridos irmãos e irmãs, devotos de Maria, presentes aqui nesta basílica a ela dedicada, sejam bem-vindos. Com a mesma alegria, quero acolher você que reza conosco pela TV Aparecida, portal A12.com e outros meios de comunicação. Que bom que nós estamos juntos no entardecer desse dia, nesse tempo tão particular para nós, cristãos católicos, que é o tempo pascal. Nesse tempo pascal, nós estamos reunidos como irmãos e irmãs na companhia de Jesus e da Santíssima Virgem Maria. Durante esses dias, nós estamos tendo a oportunidade de refletirmos sobre questões que nós devemos estar atentos para podermos crescer na nossa fé, crescer na nossa espiritualidade, crescer na nossa devoção à Santíssima Virgem Maria. Ontem eu trouxe um pensamento de Santo Afonso. Santo Afonso é o fundador dos missionários redentoristas, padres e irmãos. Ele tinha um amor incondicional pela pessoa de Jesus. E, igualmente, ele tinha um amor sem medida pela Santíssima Virgem Maria. E, diariamente, ele fazia sua visita a Jesus, que dia e noite permanece no Santíssimo Sacramento do altar, e visitava também, diariamente, a Santíssima Virgem Maria.
E por que que Santo Afonso fazia isso? Para ele poder conseguir fazer o bem que ele tanto queria. Nós só vamos conseguir amar se nós permanecermos unidos no amor que é Deus. Nós só vamos conseguir perdoar a nós mesmos e também a nossos irmãos e irmãs se nós permanecermos junto da divina misericórdia que é o Senhor nosso Deus. Enfim, todo o bem que nós desejamos fazer vai depender muito da minha aproximação, da minha intimidade com o Senhor nosso Deus. Então, Santo Afonso dizia que nós nunca podemos nos afastar de Jesus, principalmente nos momentos difíceis, nos momentos de desolações, nos momentos de decepções. Em todos os momentos, nós devemos permanecer sempre na companhia de Jesus. Outro pensamento de Santo Afonso é sobre o perigo das tentações. Ele vai dizer: cuidado com as tentações. Não alimentem vossos corações as tentações, porque elas são perigosas, elas sempre nos fazem mal. As tentações não só fazem mal a nós mesmos, mas também nos faz fazer mal às outras pessoas. As tentações afastam-nos do pensamento de Deus. E longe de Deus, nós vamos ficando enfraquecidos. E enfraquecidos, vem o demônio, astuto como ele só, e toma conta de nós. Muitas maldades, muitas experiências negativas que nós estamos experimentando é fruto da nossa incapacidade de perceber as tentações nos rodeando. Santo Afonso também deixou bem claro que as tentações não nos vêm de Deus, nos vêm do demônio e muitas vezes elas são frutos da minha, da sua, da nossa desatenção. Santo Afonso disse que a melhor maneira de enfrentar e vencer as tentações de cada dia é a oração. Não é à toa que Jesus ensinou os seus discípulos a rezar. E disse: vocês devem rezar diariamente sem cessar. E disse também que algumas situações, alguns demônios, disse Jesus, só são expulsos mediante a oração. Será que nós estamos hoje rezando o suficiente? Você que é devoto de Nossa Senhora, que se faz presente aqui hoje nessa basílica, você que está me acompanhando, rezando comigo pela TV Aparecida, portal A12.com e outros meios de comunicação, você é um devoto de oração diária? Você tem rezado com perseverança? Não adianta rezar somente, é preciso rezar com perseverança, e às vezes nós não somos devotos, orantes, perseverantes. Um dia nós rezamos muito, outro dia nós rezamos pouco, e às vezes nós não rezamos é de jeito nenhum. Principalmente quando nos vem a perseguição, principalmente quando nos vem as desolações, principalmente nas perseguições, nos sofrimentos, muitos são os que abandonam a sua vida de oração. Um verdadeiro devoto de Maria, quem conhece a pessoa de Jesus, não pode se dar ao luxo de não rezar diariamente. Tá bom?
Então sejam perseverantes na sua oração pessoal, na sua oração comunitária, porque a oração tem poder, a oração é forte e ela nos livra de todas as tentações. Que Maria, a mulher da oração, interceda por nós, para que sejamos perseverantes como ela na nossa oração. Assim seja. Amém. Louvor a Nossa Senhora Aparecida Magnífica. Com Maria, a nossa alma engrandece o Senhor, pois a bondade de Deus, sua fidelidade às promessas e sua misericórdia representam motivos de alegria. Senhora Aparecida, nossa querida Mãe e Padroeira, louvamos e adoramos vosso Filho bendito presente na Santa Eucaristia. Neste momento nós nos unimos a vós, em vosso hino de louvor e de agradecimento a Deus, por todas as graças que por vossa intercessão temos conseguido. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. A minha alma engrandece o Senhor e exulta meu espírito em Deus, meu Salvador. Porque olhou para a humildade de sua serva, doravante as gerações hão de chamar-me de bendita. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. O Poderoso fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Manifesta o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada, acolhe Israel, seu servidor, fiel ao seu amor. O Senhor glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Amados peregrinos devotos, acompanhemos neste instante com fé e amor este momento da bênção da água. E agradeçamos a Deus Pai, que fez a água ser mãe da vida. Senhor Jesus, vós realizastes pela água a cura de qualquer enfermidade. Vós nos prometestes a água que jorra para a vida eterna. E da água e do Espírito Santo, nos fizestes nascer para a vida divina pelo batismo. Vós fizestes aparecer das águas do rio Paraíba a imagem de Nossa Senhora Aparecida, para ser um grande sinal de misericórdia e salvação para o povo brasileiro. Derramai sobre esta água a graça salvadora da vossa bênção, a fim de que ela possua a força divina para afastar os males e as doenças. Fazei que todos aqueles que dela tomarem, servindo à vontade do Pai Celeste e por intercessão da Mãe Imaculada, tenham saúde e salvação. Que esta água seja um motivo de fé e confiança para as mães que esperam o nascimento dos seus filhinhos, que elas alcancem a graça do santo batismo, vós que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Amados peregrinos e devotos, nos consagremos a nossa família diante da Mãe Aparecida,
Ter Maria por mãe é uma grande graça e honra. Vamos a ela nos consagrar para imitá-la, ter o seu jeito e seguir o seu itinerário. Ela é a primeira de nós na peregrinação da fé e do amor. Mulher feliz e bendita, porque de fato acreditou. Renovemos nosso amor e nossa devoção diante da Mãe Aparecida. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Rezemos pelo nosso Brasil unidos. Ó Senhora da Conceição Aparecida, mostrais que sois a padroeira de nossa pátria e a mãe querida do povo brasileiro. Abençoai, defendei, salvai o vosso Brasil. Amém. Momento da bênção de Deus por intercessão de Maria. Essa bênção é para nós perseverarmos na oração. Esta bênção é para nos ajudar a ser devotos fervorosos na oração. Quero também pedir a bênção de hoje para os pais do irmão Alain, que está fazendo aniversário de casamento, para que sejam perseverantes. E também o avô do irmão Alain está fazendo hoje aniversário. Vamos rezar por ele, para que a vida dele seja sempre vivida com alegria e entusiasmo. Quero também pedir uma bênção hoje para Juliana Françoso Maciel. Ela está grávida de gêmeas, a Maitê e a Lívia, 7 meses. Essa mamãe é lá da cidade de São José dos Campos. E na pessoa dela, eu quero abençoar todas as gestantes, para que deem à luz as suas crianças de forma saudável e elas possam crescer todas como Jesus cresceu, né? Tamanho graça e sabedoria. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, desça sobre cada um de vocês presentes aqui hoje nesta basílica, sobre você que reza conosco pela TV Aparecida, portal A12.com e outros meios de comunicação. E bem aqui na minha frente tem duas crianças, olha que beleza. Quero pedir a bênção para elas também. Em nome do Pai,
do Filho e do Espírito Santo. Amém. Permaneçamos em paz, que o Senhor, a Virgem Maria e São José sempre vos acompanhem. Graças a Deus. E agora, bonitos nossos vivas, viva Jesus Cristo! Viva! Viva Senhora Aparecida! Viva! Viva Rainha e Padroeira do Brasil! Viva! Viva os devotos da Mãe Aparecida! Viva! Obrigado a você, amado devoto, que rezou conosco, presente aqui na Basílica Histórica, e você que nos acompanha do seu trabalho, do seu lar, da sua casa. O verdadeiro devoto de Maria jamais, jamais se perde. Fique atento com a programação da TV Aparecida. Fique agora com Santa Receita, com as delícias que irá ilustrar e saborear a sua vida. Cantemos. Doce